sabe qual é o prêmio do Super Minas Cap dessa semana? Sei sim, Camila, são 300 mil reais no quinto prêmio. É isso mesmo, pela primeira vez tem 300 mil reais em dinheiro no prêmio principal. E ainda tem 5 mil no primeiro e segundo prêmio, tem 10 mil no terceiro e quarto prêmio. E 20 prêmios de mil reais no Gira Minas. É a sua chance de ficar rico. Adquira o Super Minas Cap e concorra! São 350 mil reais em dinheiro! Você pode ser o próximo a ficar rico!